Bom dia, sétimo ano. Tudo bem com vocês? Vamos lá para mais uma correção? Olha só, calcule quantos anos viveram as personalidades indicadas e complete a tabela. Aristóteles, nascimento 348 a.C. e falecimento 322 a.C. Se eu fazer a subtração de 348 menos 322, eu vou achar quanto tempo de vida? 62 anos, certo? Olha o Platão. Ele nasceu em 427 a.C. e faleceu em 347 a.C. Se eu fizer 427 menos 347, eu vou achar quanto? 80. 80 o quê? 80 anos de vida, certo? Ó, o número 6. Vamos passar aqui para o 6. Observe no extrato bancário a seguir. Falta o valor do saldo atual. Além disso, os valores não foram indicados com sinal positivo ou negativo. Portanto, represente ao lado do represente o valor, o saldo inicial e os depósitos feitos com números positivos, os saques e os pagamentos de cartão de crédito com números negativos. Efetue os cálculos necessários para determinar o saldo atual e registre o extrato. Meninos, olha, o histórico. Dia 25, o saldo era de 182. Dia 26, teve um depósito de 1.633. Dia 27, um saque de 745. Dia 28, um saque de 1.207. Dia 29, um depósito de 871. Dia 30, o pagamento do cartão de crédito com 960. Quer saber o saldo atual? E a pergunta é: quanto que Pedro deverá depositar em sua conta para que o saldo fique zerado? Ou seja, nem positivo nem negativo. Eu representei aqui no caderno. Ó, mais 188, mais 1.633, menos 745, menos 1.207, mais 871, menos 960. O saldo final é menos 220. Meninos, aí vem essa pergunta aqui, ó, da apostila. Lembrando que o saldo aqui é menos 220. Para ficar zerado, quanto que ele vai ter que depositar? Se está menos 220, gente, para ficar zerado, ele vai ter que depositar quanto? Mais 220. Porque menos 220 mais 220 é igual a quanto? É igual a zero. Tranquilo? Vamos aqui para cima. Analise cada afirmação e escreva V para as verdadeiras e F para as falsas. Letra A. O antecessor de menos 20 é menos 21? Verdadeiro. O antecessor do lado negativo é o contrário. O oposto de menos 78 é 78, verdadeiro. O oposto de menos 78 é mais 78. O simétrico do antecessor de menos 105 é 104, falso. O sucessor do número menos 74 é menos 73, verdadeiro. O que vem depois? O módulo de menos 5 é menos 5, falso. O módulo de menos 5 é 5. O antecessor do oposto de mais 14 é menos 15? Verdadeiro. Resolva as expressões numéricas. Meninos, eu não vou resolver detalhadamente cada expressão numérica, porém, se vocês estiverem com dúvida de expressão numérica com números inteiros positivos e negativos, me mandem um recado no Clipe Escola que eu faço uma videoaula só explicando a resolução de expressão numérica. Tranquilo? O resultado dessas expressões eu vou colocar aqui para vocês, ó. Faça a correção para mim. A letra A dá menos 70, a B menos 12, a C mais 77, a D menos 91, a E mais 127 e a F menos 38. Olha essa questão 9 do Enem. Um cientista trabalha com espécies 1 e 2 de bactérias em um ambiente de cultura. Inicialmente, existem 350 bactérias da espécie 1 e 1.250 bactérias da espécie 2. O gráfico representa a quantidade de bactérias de cada espécie em função do dia, durante a semana. Olha só. Em que dia dessa semana a quantidade total de bactérias nesse ambiente de cultura foi máxima? Gente, essa linha com a bolinha branca é a bactéria 1. Ó, tudo é bactéria 1. Por exemplo, na segunda-feira eu tinha 350 bactérias do tipo 1. E bactérias do tipo 2, na segunda-feira, 1.250. Então, na segunda-feira, para mim saber o total de bactérias, eu tenho que somar esses dois aqui, ó. Na terça, eu vou somar esses dois. Na quarta, aqui. Na quinta, esse. Na sexta, esses dois. No sábado, esses dois. E no domingo, esses dois. Certo? Depois de somar os valores, você vai ver qual o valor que é o maior.
Olha a somatória que eu fiz aqui na apostila. Na segunda-feira vai dar 1.600, na terça 1.900, na quarta 1.750, na quinta 1.500, na sexta 1.700, no sábado 1.290 e no domingo 1.350. Então, o dia que teve o maior número de bactérias foi que dia? Na terça-feira, correto? Até mais, gente. Até a próxima aula. Lembrando, se vocês tiverem dúvida em expressão numérica com números inteiros, mande um recadinho no Clipe Escola que eu faço uma videoaula só com expressão numérica com números inteiros, certo? Até mais. Bom dia.